Autódromo de Interlagos, só os motoclube de São Paulo. Vai na galera? Vai na galera. Vai pro YouTube essa, né? Essa vai! E estamos juntos participando, detalhe! Estamos aqui, ó, pra comprovar! Essa é pro Rafa, pro Easy, pro David! Todo mundo tinha que estar aqui, cara! Compra moto, caralho! Compra moto! Vai colocar aqui na frente, velho? Vai filmar nós dois? Pega essa! Vamos de Interlagos! Chupa!
gosta do café?